Yeah, baby, fala. Platin, começando aqui mais um vídeo Platinovice. Como vocês viram no vídeo de ontem aí, né, Platina? Faltava o explosivo ainda. Eu tive que vir aqui na Trade Zone comprar, galera. Triturei tudo que eu tinha na base de peça de metal, galera, pra pegar steel e também pegar a peça, né, galera? Dá pra eu comprar um cartão roxo aqui, ó. Mas não vou comprar não, tropa. Tem 600 peças. Aproveitar e passar aqui e ver se alguém esqueceu o combustível. Ah, 16 só. Eu tinha deixado 8, o cara veio e deixou 16. Deixou o dobro, né? Então, Platinosa, bom, agora eu vou aumentar minha base aqui também, né, Platinho? Porque você já sabe, né, troca? Como eu falei pra vocês, preparar pra tomar raid, bem. Tô com cadeado e essas grades aqui já, né, troca? Colocar aqui, fazer a base certinho. Bom, vou fazer nos quatro cantos da base, troca, igual esse daqui, tá? Eu vou fazer só nesse canto, aí eu vou cortar o vídeo e mostro pra vocês aí todos os quatro cantos da base já feito, tá bom? Como vocês já sabem, tropa, esse vídeo é continuação do vídeo de ontem, tá? É uma série solo que eu tô fazendo no servidor pra vocês, tá? Então, se você não assistiu o vídeo de ontem, o vídeo anterior a esse, eu vou deixar o link na descrição do vídeo aqui, Platina. É só você correr lá e assistir o vídeo pra você entender exatamente o que que tá acontecendo no servidor. Pra quando você estiver jogando no seu servidor também... Opa! Ah, bug! Pra quando você estiver jogando no seu servidor também, você fazer essa mesma estratégia, Platina. Pra você não tomar o famoso raid, né, bem? Infelizmente ontem eu não consegui postar o vídeo pra vocês aí, né, tropa? Porque eu tô num momento meio complicado aqui, galera. Eu tô fazendo uma transição, né? Como eu falei pra vocês, tropa, eu vou ficar focado somente no YouTube, né? Pra quem não sabe, eu sou piloto de avião, galera, formado. E eu tô fazendo essa transição agora pra focar totalmente aí só no YouTube, tá bom? Pra que eu possa cada vez mais trazer vídeo melhor pra vocês, Platina. Então, galera, acabou dando uma demora aí, né, tropa? Acabei não dando tempo de postar o vídeo pra vocês. Mas não tem problema, Platinovski. Lembrando pra vocês também, tá, galera? O servidor já foi aberto, o servidor solo duo. Já vou falar a senha pra vocês aqui. Na verdade, vou mostrar aqui no vídeo pra vocês. Então, Platinovski, as regras, tá? Vai ser as mesmas do outro servidor. Porém, esse vai ter algumas coisas a mais, tá, galera? Não vai ser permitido nenhuma forçação de bug, tá? Ah, mas como assim? Se acontecer um bug comigo, vou ser banido do servidor? Não, Platina. Só vai ser banido por bug se você forçar um bug, tá? No caso, forçar um bug é, por exemplo, você colocar uma parede dentro da outra, colocar uma rastreadora bugada dentro do... do roof. Enfim, Platina, qualquer bug você tenha que fazer acontecer, tá? Você tem que forçar o bug acontecer, não é um bug que acontece naturalmente no Leste. Outra regra também, né, Platinos? Lembrando que o servidor é solo ou duo, tá? Você que escolhe o jeito que você quer jogar, solo ou duo. Jogou em trio, é ban. Se ajudar um outro, é ban. Vender as coisas no servidor, é ban, Platina. Ah, Alfa, vou sair do servidor, posso doar meu loot? Não, Platina, não pode doar loot pra ninguém. Não pode trocar loot, não pode fazer nada. É cada um por si, Platina, é cada um... faz o seu jogo sem vender nada pra ninguém, sem doar nada pra ninguém, tá bom? Vai sair do servidor, whipa o loot, avisa o ADM. ADM, tô saindo do servidor, vou whipar meu loot. Beleza, o ADM vai ficar telando você e vai ficar olhando ver se alguém vai lá pegar o loot, alguma coisa assim. Mas o certo é você whipar o loot e deixar sumir tudo ali e depois sair do servidor, tá? Pra você ajudar um pouquinho também os ADM, né, Platinos? Lembrando que só tem eu e o TW Dead de ADM, tá, tropa? Não tem nenhum outro ADM no servidor. Então se alguém ficar falando que é ADM, essas coisas, não acredite, tá? Não seja bobo, Platinovski. Outra coisa, galera, não adianta ficar falando, ah, a ADM não tá vendo isso, a ADM não tá vendo aquilo, Platina, se você acha que tem alguma coisa errada, é só você tirar print, tá? Se você não sabe como tirar print, procura aí no YouTube, no Google aí, como tirar print com o meu celular. Vai aparecer lá, você vai aprender a tirar um print, vai aprender a gravar a tela, esse tipo de coisa. Enfim, tira o printzinho ali, qualquer coisa que você vê errado no servidor, e já, na hora que você vê o ADM online no servidor, você já fala, chama o ADM no chat ali na mensagem privada, e já fala pra ele e já manda os prints, Platinovski. Eu vou terminar de raidar skin, faz muito barulho. Ah, bam! Outra coisa também, né, galera? Trocar de duo, Alfa. Pode trocar de duo? Não, Platina. Ah, mas minha duo foi banida. Problema seu, Platina. Sua duo foi banida ou não foi, isso aí é problema seu. Não vai poder trocar de duo desse servidor, tá? No outro servidor ainda, alguns Platina que foi banido do... Teve a conta banida, né, por causa do jogo aí. Não sei por que o jogo fica banindo todo mundo agora. Mas, enfim... agora se seu amigo tomar ban, você tá lascado, Platina. Vai ter que jogar solo o resto do servidor, tá? Não vai poder trocar de duo. Por mais que seu duo seja o mesmo com outra conta, não vai poder entrar com outra conta, tá? Então eu vou tirar o print de todo mundo que tá no servidor. Lembrando, só vai poder entrar até no quarto dia de servidor, tá, Platina? Faltando 3 dias pra acabar o servidor, já não vai mais poder entrar no servidor. Então, base de pedra, base de madeira, o que tiver aí, vai ser tudo upado no servidor e os donos vão ser banidos, tá? Alfa, mas e se eu não quiser upar minha base, Alfa? Eu tô desde o início do servidor, você vai ser banido, tá? Simples assim. Ah, bamba! Mas, Alfa, essa regra não faz sentido, Alfa. E se eu sou preguiçoso, não tô farmando no começo do servidor? Tô no começo do servidor, chego no final e ainda não upei minha base, Alfa. Sou preguiçoso. Ah, bamba!
Aí se você não gosta das regras, Platinho, você trabalha, consegue os 300 reais que você precisa pra abrir um servidor e vai lá e cria seu servidor, cria suas próprias regras, tá? Aqui você vai ter que seguir essas regras aí se quiser jogar. Se não, como eu falei, procura um servidor pra você, Platinho. Aqui você vai ter que seguir regra igual a todo mundo. Ninguém é diferente de ninguém aqui não, Platinho. Então, Platinho, é isso aí, tá? Entra no servidor, se você quiser deixar sua base de pedra, de madeira, problema seu. Mas no final, faltando 3 dias pra acabar o servidor aí, qualquer um que tiver base de pedra ou de madeira, ou farmando ponto, essas coisas, tentando subir level, né, tropa? Vai ser tudo whipado as bases, tá? Ah, bamba! Ixi, não deu pra colocar... Ah, tá, gabinete pra lá de fora. Tá bem perto da base ainda, né? Então, Bertinol, já entra no servidor sabendo das regras, tá? Não fica entrando no servidor. Ah, qual que é a senha do servidor? Aí fica perguntando pra um e pra outro e não assiste os vídeos que tá falando das regras. Aí depois entra no servidor, toma o famoso ban e aí não sabe nem por que que foi banido, né? E fica lá no chat do privado do ADM. Fala, ah, mas por que que eu fui banido? ADM abusa, ADM não sei o quê. E blá, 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 né, Bertinol? Então já entra no servidor sabendo das regras, tá? Assim como o outro servidor. E lembra, Bertinol, viu qualquer coisa errada? Corre, tira um printzinho e quando o ADM tiver online, se o ADM não tiver online na hora, você chama na rodada de guerra, o ADM vai te chamar no privado, tá? Aí você fala com ele lá e você manda o print pra ele ou o vídeo que você tiver aí de prova. Todo mundo quer um servidor certinho, tropa, que todo mundo jogue certo, que todo mundo siga as regras. Então faça a sua parte também, Platina, ajuda, tá? Não fica aí incomodando, né, atrapalhando, Platina, porque isso aí, querendo ou não, acaba atrapalhando sim, tá bom? Bom, eu terminei de raidar essa Jarvanzinha velha aqui, tropa. Fui raidar um outro... Aquele primeiro Jarvan lá, mas pelo amor de Deus, fiquei até com vergonha, né? O dono da base nem precisa ficar com vergonha aqui, eu mesmo já fiquei. A base de ferro, um oco no meio, tropa. Só tinha uma forja e 2 baúzinhos de madeira. Platin! Vamos farmar, Platinos! Larga de preguiça, bem. Bom, galera, como eu falei pra vocês, tá? A quarta missão, agora você tá indo do servidor, é começar a procurar base pra raidar, tropa. Você vai procurar base pra raidar, só que é o seguinte, tropa. Você vai, no caso, fazer a sua base, né? Preparar pra, pra ser raidado e se preparar pra raidar. Só que você não vai ficar farmando à toa, Platin. Você não vai guardar loot de raid na sua base, tá? Principalmente loot de raid. Esse é um tipo de loot que você não guarda na sua base, Platina. Mas, Alpha, como assim? Como é que eu vou raidar? Platina, você não vai guardar loot de raid na sua base. Presta atenção no que eu vou falar agora, man. Isso é muito importante, tá? Pra você não ficar tomando raid à toa, não ficar perdendo tempo no servidor à toa. Você vai começar a farmar pra raidar alguma base depois que você achar a base que você vai raidar. E aí, na sua base, não vai ter loot de raid nenhum. Aí, você vai fazer a sua base, vai aumentar a sua base, né? Pra você se preparar pra tomar raid. E também vai se preparar pra raidar. Então você vai... Achou uma base pra raidar? Eu vou fazer isso aí agora, tropa. Vou só terminar de levar esse loot pra base. Vou triturar isso aqui na abandonete. E aí eu vou lá pra base levar esse loot. E já vou procurar uma base pra raidar, galera. Eu vou fazer exatamente o que eu tô falando pra vocês fazerem aqui, tá? Vou mostrar pra vocês na prática como é que funciona isso daí, tropa. Tem muita gente que não entende, né? Então eu já vou mostrar pra vocês como que é... Do que é que eu tô falando pra vocês entenderem melhor. Vou levar o máximo de coisa que der pra triturar aqui, galera. Essas SMG, essas coisas, vou triturar tudo. Ó, a cama também dá pra fazer bastante corda, né? Vou triturar tudo também. Se não me engano, cada cama dessa dá 5 cordas. É a metade, né? Pra fabricar é 10 e quando você tritura você ganha 3. É, eu vi muita gente também falando no vídeo de ontem, ó, no comentário aí. Falando, ah, foi porque não tritura a rocket pra pegar o explosivo. A rocket não tem como você triturar, tá, Platinovski? É a única coisa que não dá pra você triturar no jogo é a rocket, né? Tanto a de alta quanto a de baixo, tá? Aquele munição de lança-granada também não tem como triturar. Bom, e agora vamos ficar dando liberação, procurando base pra raidar. Galera, olha só, dando liberação no mapa, acabei encontrando uma base pra raidar aqui, ó. Olha só essa basinha. Uma basinha grandinha até, né? Tô com um cartão roxo, verde e azul aqui, tropa. Porque eu fico dando liberação no mapa, procurando base pra raidar e ao mesmo tempo fazendo saldo de cartão, né, tropa? Então você faz duas coisas ao mesmo tempo. É o 2 em 1. Platin! Deixa o like no vídeo, viu, Platinovski? Aqui, galera, eu encontrei essa base, agora você vai fazer o quê? Quantas bombas você vai usar pra raidar essa base? Você quer mesmo raidar essa base? Eu quero, beleza. Agora eu vou olhar quantas bombas eu vou usar pra raidar essa base, ó. Vocês podem ver que ali dá pra ver o roof de ferro, então por dentro tá de ferro o roof, né? Ela é parede dupla, então aqui é bem provável que essa base seja duas paredes de steel e duas paredes de ferro. Que é o roof mais a parede, né? E no caso outra parede atrás. Resumindo, são duas paredes de steel e duas paredes de ferro, Platino, pra mim conseguir chegar no luxo nessa base. A base é parede dupla, então se eu ir pelas portas, vou usar 4 C4, 1, 2, 3 portas, 4 e depois mais duas paredes de terra, de steel de novo. Então, galera, compensa mais eu raidar pela parede. Agora você vai fazer as contas. Quantos de sulfuro você vai precisar de farmar? Nesse caso daquela base ali, tropa,
Eu cheguei à conclusão que se eu raidar pelas portas, eu vou enfrentar 4 portas de steel, que são parede dupla, e aí depois mais 2 paredes de steel, que provavelmente vai estar de steel as 2 paredes que vai pro luxo, né? Que a base é parede dupla. Então, Blechnowski, no total eu vou gastar 40 C4. O problema, Blechnowski, é que pra mim fazer 40 C4 é exatamente 600 explosivos, bem. É muita coisa, né? E se eu raidar pela parede, pela parede, vai ser 2 paredes de steel, de ferro, e 2 paredes de steel, que eu vou cortar no meio a base, né? Porque ela é parede dupla também. Então, Blechnowski, vai ser 2 paredes de ferro e 2 paredes de steel, o que fica muito mais barato. Lembra, pelas portas, eu vou gastar 600 explosivos. E se eu for raidar pela parede, eu vou gastar 490, que é 2 paredes de ferro e 2 paredes de steel. Isso é, tentando, adivinhando que o luxo vai estar daquele lado, né, do gabinete. Se eu errar, eu vou gastar mais, obviamente. Mas aquele tipo de base ali, eu já sou acostumado a raidar esse tipo de base, então eu tenho certeza que o luxo está daquele lado. Então, pessoal, é muito melhor eu raidar pela parede. E agora, né, tropa, a respeito do servidor pra vocês, ó. É só você entrar aqui, ó, servidor comunitário. Clica aqui novamente, servidor comunitário. Aí você clica aqui embaixo, procurar o servidor, escreve Play Alpha, tá? Tudo maiúsculo. Beleza? Aperta pra procurar. Vai aparecer pra você o servidor aqui em cima, ó. Só você clicar em cima dele e aqui embaixo você coloca a senha. 080223. E aperta confirmar e pronto. É só entrar no servidor, bem. E seja feliz, né, Platinos? Que entrou no servidor, ó. Apenas jogar, se divirta e siga as regras, bem. Siga as regras, viu, Platinovas? Bom, como eu falei pra vocês, tropa, então naquela base eu vou raidar pelas paredes e vou gastar 490 explosivos. E agora, quanto sulfuro eu vou ter que farmar, Platinovas? Galera, olha só, tava aqui na Bomb Shield fazendo um sala azul, tropa, e eu dei uma andada pro lado de cá, galera, que eu vi uns caras no reporte. E olha só, tropa, até voltei lá na base, dei liberação, já levei o loot que eu tava aqui na mochila, já levei transportando pra lá, né, tropa? Pelo cofre. Galera, e voltei correndo aqui já com as bombas, tropa. Olha só isso daqui, galera. Essa base, ela tem muito forja aqui, galera, funcionando, ó. Ó, 3, 6... 6, 9... Aqui mais 3, 12... 15, 18, 21. Galera, 21 forjas tem aqui dentro. Eu acho que eu fiz as contas certas, né? 21. E já tem 2 portas de steel, titânio, tropa. Então essa base já deve ter titânio aqui, ó. É refinador. Eu preciso muito raidar essa base. Eu vou arriscar, galera. Porque essa base aqui, provavelmente, o cara vai aumentar ela ainda. Então o cara fez a parte de baixo e ela tem parede dupla ali, ó. Teto duplo, né? Só que ela não é parede dupla. Então é melhor raidar pelo teto, ó, porque como ela não é parede dupla, o cara deve ter upado bastante essas paredes por dentro. Eu vou raidar por aqui, que dá pra mim pegar 6 forjas, né? E dá pra mim olhar como que é, como que tá a base. Platina fazendo platinagem, né, tropa? Sempre, né, bem? Se não fazer platinagem, não é platina. Poxa, parece que a base é oca, tropa. Nossa, tá tudo aberto ainda, galera. O cara não terminou a base. Meu amigo João Canabrava... Platina respeitosa, bem. Vai tomar o famoso Platinovski. Meu amigo do céu. Eu acho que a parte do meio aqui, galera, ela não é parede dupla, é teto duplo não, ó. Aí, tropa, que eu falei pra vocês, tá vendo? Como ela não é parede dupla, o cara vai upar tudo pra steel essas paredes do lado, ó. Pra poder deixar forte a base, né, tropa? No teto ele pode até não deixar muito forte, porque ele sabe que é teto duplo. Olha, as forjas tudo full, galera. Meu amigo João Canabra. Nossa, eu precisando de madeira, carvão. Porque eu vou ter que farmar pra raidar a base, né, tropa? Então daí eu ia ter que farmar sulfuro e carvão. Agora carvão eu já não preciso mais farmar. Nossa, você não tem sulfuro nessas forjas não? Só carvão, meu Deus do céu. Quanto mais sulfuro eu achar, menos pra mim farmar, né, tropa? Lembrando, galera, no vídeo de amanhã eu vou mostrar pra vocês farmando, enchendo um baú, tá, tropa? Vou mostrar pra vocês como que farma solo, bem. Muito sulfuro, pra nós. Em questão de 10 minutos você enche... um baú aí de sulfuro, Platinho. Isso é um servidor padrão, viu? Muito fácil, bem. 10 minutos também não, né, Platinho? 10 minutos pras 10, né? 10 minutos que falta pras 5 horas. Mas enfim, tropa, no vídeo de amanhã eu vou mostrar pra vocês aí eu farmando, tá? Como que eu farmo tão rápido o sulfuro no servidor padrão, tá, galera? E por que que eu não tinha preguiça de farmar, né, também, né, Platinho? Hoje em dia eu ainda tô com preguiça ainda, né, tropa? Mas eu vou vencer isso aí. Vamos voltar... animar, né, galera, jogar esse servidor padrão aqui. Mas eu acho que é meio difícil, viu, tropa? Porque o jogo em si não ajuda, né? O jogo é legal, o problema é a empresa, né, tropa? Não tem dono. Olha aqui, galera, olha o tanto de... Agora é o problema, tem que ficar jogando loot fora. Não, mas eu vou jogar isso aqui, isso aqui, isso aqui. Pronto. Deu uma mochila cheia só de carvão. Caramba. Bom, galera, agora eu vou farmar pra raidar essa base aqui, tropa.
Eu vou raidar essa base aqui, ó. Eu vou raidar bem no meio aqui, ó. Deixa eu ver por aqui. É, tá tudo de steel. Eu acho que o cara não upou pra... pra titã ainda. Deve ter upado só as portas. Porque como tá no início do servidor ainda, o segundo dia, é bem provável que o cara não tenha upado ainda, tropa. O miolo da base deve ter upado só as portas, né? Aí depois ele vai upando os tetas, lateral, essas coisas. Um save, tropa. Bom, vambora. O explanador não voa não, é? Bugou agora também? Voa, Cinderelo. Ah, mas não é possível. Aí, gastou 80 combustível, 90, né? Meu amigo jogou na brava, vambora, tropa. Aqui, galera, ó. Por baixo ali, tropa, essa porta de dentro, ela não tá pra cima do teto. Então eu acho que esse teto de steel não tem outra embaixo dele, tropa. Eu acredito que não, galera. Porque a única porta que tá pra cima, que é teto duplo, é lá na frente, ó. Então eu vou arriscar, galera, raidar esse teto aqui. Pode ser que não tenha outro teto de baixo. Como eu falei pra vocês, esse tipo de base aqui, o cara ainda vai aumentar ela. Ué, vamos levar esse loot pra base, tropa, que depois a gente vê o que vai fazer, né? Beleza, Platinovski, chegando aqui na minha base. Olha como é que tá bonita essa base, tropa. Tá linda demais, né? Meu amigo, João Canabrava. Upei umas partes aí por mão mesmo, né, tropa? Sem ser pelo gabinete. Já tá queimando o ferro ali já. E agora vamos sair pra farmar o sulfuro, né, Platinovski? Deixar a base full. Bom, galera, como eu falei pra vocês lá, né? Aquela base lá, se eu for gastar 490 exclusivo, vai dar aquela base. Eu vou gastar 24.500 de pólvora, né, tropa? Pra mim fazer 24.500 de pólvora, eu vou fazer o dobro, né, galera? Porque cada 2k de sulfuro, você faz 1k de pólvora. Então, 24.000 de 500 de sulfuro, de pólvora, você vai usar 50.000, né, galera? 50.000 de sulfuro você vai ter que farmar. Então, Platinov, vou começar a farmar agora, né, bem? Pra gente raidar aquela base, né, tropa? O problema, primeiro eu vou raidar aquela base ali, galera. Vou raidar aquele teto lá daquela base. Pode ser que eu tome um prejuízo, né, ter outro teto de baixo, mas eu vou arriscar. Mas é isso, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Valeu!